Olá, amiguinho. Tudo bem? Estamos iniciando mais uma semana. Essa semana nós teremos muitas novidades. E que tal começarmos com um jogo? Vocês gostam de jogar? Ah, gostam? Eu também. Vamos confeccionar esse jogo. É um jogo da memória. E sabe qual é o principal objetivo dele? Memorizar. Sendo que vocês vão memorizar palavras. É, poderia ser figuras, mas a tia escolheu palavras. E vocês vão observar a letra inicial de cada palavra. Vamos confeccionar esse jogo. Vocês vão precisar de cartolina e vocês podem usar um prato, aqueles pratinhos descartáveis, tá? De aniversário. Ou então vocês podem usar o próprio pratinho, se for de papelão, tá bom? Então vocês vão escrever, eu já confeccionei o meu jogo. Eu escrevi aqui, ó, cinco palavrinhas, mas eu escrevi essas palavrinhas duas vezes. Então, nós temos a palavra pato, olha só, duas vezes. Inicia com a letra P, não é, ó? Pa, to. Escrevi também a palavrinha sapo. Sa, po. A letra inicial é a letrinha S. Isso mesmo. E tem duas sílabas, como a palavrinha pato. Sendo que pato, a primeira letra é a letrinha P e sapo é a letrinha S. Então, duas vezes também. Escrevi também a palavra tatu. Tatu. Vocês observaram que eu abri a boca duas vezes, ó. Tá, tu. Então tem duas sílabas. E a letra inicial é a letrinha T. Então, olha, duas vezes a palavrinha tatu. E temos a palavrinha galo, ó. Galo. Duas sílabas também. E a primeira letra é a letra G. Também escrevi duas vezes a palavrinha galo. E para finalizar o nosso jogo, eu escrevi a palavra vaca. Também duas sílabas. Vaca. Olha, se eu fosse bater palminhas, vaca, não é, ó? Duas vezes, sendo que a palavrinha vaca, a letra inicial é a letra V. Duas vezes também. Confeccionar esse jogo, como a Tiana falou, eu precisei de cartolina cortadinha em círculos. Eu usei o hidrocor preto e tesoura. Vocês podem usar o hidrocor que vocês quiserem, a cor que vocês quiserem. Pode pedir ajuda da mamãe, do papai para confeccionar, tá? Mas eu tenho certeza que vocês conseguem traçar todas essas palavrinhas. Tá bom assim? Então, vocês sabem que todo jogo tem regras. Então, primeira regra, vocês vão distribuir. Primeiro vocês vão, ó, embaralhar todos esses círculos, tá? Todas essas palavrinhas. Vou botar o que tava em cima, embaixo, que tava embaixo, em cima. Tá, embaralhei, ó. E aí, vocês não podem botar virado para cima. Vocês vão distribuir, ó, virado para baixo. Já confeccionaram o jogo, não é isso? E agora vocês vão convidar ou o irmãozinho, ou a irmãzinha, ou o papai, ou a mamãe, quem vocês quiserem, tá? Vou tirar esse aqui, ó. Pronto, o jogo está pronto. E agora nós vamos jogar. Então, outra regra, vocês têm que virar duas peças, ou seja, dois círculos desse, tá? Pode ser dois de uma vez só, ó. Tiana, errou, tá? Eu peguei a palavrinha sapo e galo, não forma par. Então, eu botei de volta. Como a Tiana falou que é um jogo da memória, eu tenho que memorizar. Então, eu já sei que a palavrinha, ó, sapo está aqui e galo está aqui. Uma outra regra, quando você vira as peças, você tem que mostrar para o outro jogador, tá?
aí você não pode jogar novamente. Você tem que esperar a vez dele. Aí a vez da outra pessoa jogar. Então vamos lá. Vaca. E. Ah! E sapo. Mas aí eu já sei que sapo está por aqui. Porque eu já peguei da outra vez, não é? Então olha. Uma dica para vocês. Observa a primeira letrinha. Sapo é a letrinha S. Vaca, a letrinha V. S e V não são iguais, então eu não posso formar par. Viro novamente e aí volta para o outro jogador, se não tiver mais jogadores. Então agora... Ah! Sapo! E sapo! Olha só! Ah! Eu formei um par. Então, ó, um ponto para mim. Já tenho aqui, ó. Aí eu guardo aqui ou guardo embaixo, tá? Já está aqui. Como eu acertei, eu tenho o direito de jogar mais uma vez. Então, eu vou virar mais uma peça. Olha, pato e... Oh, pato com a letrinha P. Tatu com a letrinha T. Não formei um par. Então, volto a virar as peças. O outro jogador joga novamente. Tatu e tatu. Formei o par. Ó, mais um ponto pra mim, não é? Ó, tá vendo? T e T. Tatu e tatu. Formei outro par. E assim até terminar. Mais uma regra. Ganha quem formar mais pares. E o jogo só acaba quando não tiver mais nenhuma peça aqui na mesa. Gostaram do jogo? E o melhor, vocês, ó, não tem que comprar. Vocês podem confeccionar. Eu espero que vocês tirem foto desse joguinho e enviem para a tia. Combinado? Beijos. Tchau.